E quando eu vejo a Cascavel se armando na rodilha, presa lá no pé do toco, meu corvo preto se arrepia. É que me deu na consciência, e hoje chega o teu dia. Me bateu na consciência, que hoje chega o seu dia. Escute, meu camarada, tua palavra que valeu. Uma pedra deu na outra, meu coração bateu no seu. Foi no sotaque mal cantado que o valente morreu. Mas quem matou fui eu, quem matou ele fui eu. Andando pela estrada, uma cobra me mordeu. Depois de 4 dias, foi a cobra quem morreu. Meu veneno era mais forte, quem matou ela fui eu. Quem matou fui eu, quem matou ela fui eu. Sabe quando é que você descobre que você é um bom feiticeiro, um bom macumbeiro? Quando junta um terreiro, dois terreiros contra você, você consegue quebrar todas as demandas e contra-demanda. Isso sou eu.